Meu nome é Oscar Graça Couto, sou professor de Direito Ambiental da PUC. Junto com a professora Daniele Moreira, coordeno um curso de extensão em Compliance Ambiental, Social, de Governança e de Proteção de Dados. E por que esse curso é relevante? Porque a gestão integrada desses vários fatores passou a ser uma exigência do mercado, dos financiadores, dos investidores institucionais, dos consumidores, da sociedade civil organizada e, em outras palavras, de múltiplos stakeholders, além dos acionistas das próprias empresas. A compliance ESG e D não é uma moda, é algo que chegou para ficar e é muito importante que estejamos preparados para ela, capacitados para entendê-la e para implementá-la nos seus vários aspectos práticos.